the lilac snow, drifting down so soft and slow. Outside my window, I watch it go. Oh, the lilac snow. And though the world may seem so still, it's coming in a distant chill with the memories of winter's past, of the ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carol song, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing. Mas parece que os dois metem-se ao mesmo ritmo. Ok, calma. Bom dia e bem-vindos oficialmente ao vídeo de hoje. Estamos aqui no final do mês, hoje é dia 30 e é também final da semana, apesar de ser quinta-feira, porque amanhã é feriado e estou ansiosa que chegue, sinceramente, às 5h30. Eu hoje, a minha pretensão é dar assim uma voltinha na casa. Eu tenho roupas espalhadas por tudo quanto é sítio, queria ver se orientava mais essa parte. E à hora de almoço eu havia de enjorcar alguma comida, não sei ainda como é que vou fazer. Deixei a carne a descongelar, mas tem que ser assim uma coisa super rápida, mas logo vejo como é que me oriento. E também precisava de organizar a minha despensa, que está uma desgraça. Vocês viram as compras que eu fiz no Mercadona e também tinha comprado algumas coisas no Pingo Doce e no Lidl. Então foi enfiar para a despensa sem grande critério, porque naquela altura precisava mesmo era tirar as coisas da cozinha e de colocá-las na despensa. Só que aquilo está uma miséria em termos de organização. Então eu preciso de colocar as coisas nos sítios para saber aquilo que tenho e não ir comprar coisas desnecessariamente. E já que estou aqui, estou a ver que está a pingar, não é? O tempo tem estado chuvoso estes dias, o que acaba por não ser assim muito bom para possíveis atividades do calendário do Advento, que vai começar já amanhã. Pelo menos assim, fora, outdoor. Então, vamos ver o que é que conseguimos conjugar. Eu não marco as atividades do calendário de Advento, assim, previamente, tenho as coisas mais ou menos estruturadas, mas só um dia antes, ou mesmo no dia de manhã, que eu decido o que é que vamos fazer, exatamente por causa da condicionante do tempo, porque também eu sei que não se aproveita tantas coisas. Imaginem, ir ao Óbidos Vila Natal, assim, a chover. É claro que uma pessoa não vai aproveitar tanto, então tem que esperar que venha uma nesga de sol, um dia bonito, para poder também aproveitar esse tipo de atividades. Eu estou-me a despachar muito rapidamente, estou aqui a fazer a maquilhagem da vez, que é a coisa mais básica do mundo, porque tenho que entrar para o trabalho. Depois eu tento gravar alguma coisa à hora de almoço, não sei se vou conseguir ou não. Ontem à noite eu não mostrei, mas fui beber um cafezinho. Cafezinho, isto é uma força de expressão, mas fui cantar os parabéns a uma amiga e ficámos lá até às 11 da noite. Depois, quando vim para casa, ainda fui editar o vídeo que vocês viram ontem e então acabei por me deitar, já era meia-noite, o que para os meus padrões é bastante tarde. Mas ontem, quando cheguei a casa, também senti que se me fosse deitar, que não ia adormecer logo, então nem valia a pena e fui aproveitar esse tempinho.
Agora, como eu quero entrar para o trabalho, está a começar a chover torrencialmente. Eu tenho que chapéu, só que eu não gosto daquela sensação de quando as calças ficam assim molhadas, dá-me uma sensação óbvia de desconforto. Por isso, vou ter que ser assim aqui rápida, mas tenho mesmo que ir. Estou em casa para a hora do almoço e agora deve-se ouvir bastante o exaustor e também estou a cozinhar umas bifanas e um arrozinho. Eu vou ficar com uns 12 minutinhos para almoçar, só que não tínhamos grandes sobras aqui no frigorífico e o Pedro, entretanto, também estava para chegar para almoçar, então eu decidi fazer isto porque é uma coisa que se faz rapidamente e consegui encaixar na minha hora de almoço. E outra coisa que eu estive a fazer enquanto isto cozinhava foi preparar aqui assim uma encomenda. Esta encomenda acaba por ser especial porque é dos anjinhos de Natal. Então o Exército de Salvação todos os anos promove uma iniciativa para dar presentes a crianças que serão crianças mais carenciadas, que não têm tanto acesso a presentes. Nós vamos lá e apadrinhamos. E eu já fiz isto em outubro, entretanto eu estava à espera que uma coisa chegasse e já chegou, por isso vou despachar hoje. Isto vai seguir pela rede pick-up da DPD e eu acho que acaba por ser uma ação interessante e que eu só tive conhecimento o ano passado, através da Silvia Santos, beijinhos para a Silvia se ela assistir a este Vlogmas, mas o ano passado eu já não fui a tempo porque acho que o site estava a dar erro e eu não consegui mesmo fazer, eu suponho que já tivessem sido todas as crianças apadrinhadas. Este ano meti um lembrete e no dia que a ação foi para o ar eu consegui logo fazer o apadrinhamento. Espero que não vá atrasado porque não tinha lá data nenhuma limite, mas realmente estava à espera de uma coisa especial para incluir aqui. E entretanto o arroz está a terminar, faltam 2 minutos, depois tenho mesmo que ir comer, mas este é o cenário da minha despensa. Está tudo tresmalhado, eu preciso de colocar as coisas assim nos sítios certos para saber aquilo que tenho e ser muito mais fácil de vir aqui e buscar as coisas. Mas é como eu digo, eu nas últimas compras que fiz enfiei para aqui tudo e fui para os sítios onde estavam vazios, então está tudo trocado. Esta será também a minha meta de final do dia, organizar isto tudo. Seis e vinte, já estou em casa e de fim de semana prolongado, 3 dias que me vão saber muito bem. Hoje é quase como se fosse uma sexta-feira, pelo menos o trânsito reflete isso, porque estava caótico. Para além disso, está a chover, está a fazer vento, está escuro, está frio. Durante o dia eu nem achei que estivesse muito frio, mas agora, assim, quando saí do trabalho, achei que realmente a temperatura tinha descido bastante. E para além do frio, como está assim bastante chuva e vento, não estava uma coisa agradável de se andar na rua. Mas eu precisava de fazer algumas coisas, então fui buscar o Diego à escola, fui deixá-lo na natação, depois a seguir fui à copa e ainda passei no talho porque tinha lá uns frutos secos que eu queria. Fui entregar a minha encomenda que eu vos mostrei à hora de almoço. E já estou em casa, vou começar a fazer aqui assim um bacalhauzinho no forno para o jantar, vai ser assim uma coisa simples, eu acho que vou fazer bacalhau com batatas e uma cebolada e posso partilhar com vocês as compras que eu fiz na frutaria, que também não foi assim nada de excepcional, mas só para ficarem com uma ideia. Comprei uma salada ibérica que tem mistura de alfaces e esqueci-me de comprar o tomate. Comprei um saquinho também de caldo verde. Eu sinceramente queria já comprar a mistura do feijão verde com a cenoura, mas acabava a validade amanhã e o aspecto não era assim o melhor, então deixei lá. Mas trouxe uns brócolos porque com o bacalhau estava-me a apetecer alguma coisa verde e então trouxe brócolos. Comprei aqui umas clementinas e ver se durante o próximo fim de semana, se eu consigo ir ali atrás ao nosso quintal ver como é que estão as clementinas e o que é que já posso apanhar. Trouxe também assim umas laranjas não amargas,
e umas cenouras, porque também preciso de fazer sopa, não será hoje, mas este fim de semana, e então também preciso de cenouras. E do Nel Carnes eu trouxe umas sultanas turcas, tem 200 gramas e foi 1,30€. Isto talvez seja para colocar num bolo que eu vou fazer este fim de semana. Ou não, não sei. Isto é só para ter algumas opções aqui em casa. Porque eu estou a prever que este fim de semana, se o tempo continuar assim, as nossas atividades vão ser todas muito aqui dentro de casa, porque não há condições para ir lá para fora fazer assim alguma coisa interessante e que se possa aproveitar, sim, a diversão completamente. Então, depois tenho que arranjar opções de coisas para fazer aqui, algumas coisas assim mais diferentes. Mas vamos andando e vamos vendo. Agora vou é começar a fazer o jantar, porque daqui a 40 minutos tenho que ir buscar o Diego, e para o Diego não vai ser bacalhau, ele não é apreciador de bacalhau, então como já fiz arroz à hora de almoço, acho que vou só fazer assim uma carne rápida, porque também tem ali descongelada, e vai ser isso. E tenho aqui o bacalhau, eu vou dar só mentaladela, ou seja, vou cozer por pouco tempo para ele ficar já com, se fosse com uma pré-cozedura, e depois no forno vai acabar de cozinhar. E tenho também aqui as batatas a fazer exatamente a mesma coisa. Isto eram umas batatas que andavam ali na despensa e que precisavam mesmo de ser comidas. O que eu vou fazer agora é começar a fazer assim um refogadozinho, e para isso tenho aqui uma cebola cortadinha, 3 dentes de alho e pimento. Pimento vou colocar no fim, mas este pimento é congelado, também vamos aproveitando as coisas que estão na arca, e vou colocar também uma folhinha de louro que dá assim um sabor adicional. Eu nem sei bem se tenho força para fazer isto, mas eu queria dar, nem que não fosse uma limpeza, pelo menos uma organização. Isto estava a precisar. Por isso, enquanto o jantar está a cozinhar, eu vou tendo um olho no jantar e outro olho aqui na despensa, mas vou tentar dar um jeitinho a isto. Isto não está de longe nem de perto perfeito, mas ficou assim um bocadinho mais organizado e melhor. E então, assim, já consigo chegar às coisas mais facilmente e saber aquilo que tenho. Quando tiver um bocadinho mais de disponibilidade, então aí invisto em arrumar isto a sério. Mas por agora, por hoje, vai ficar assim. Coloquei aqui o bacalhau, as batatas e por cima a cebolada, temperei com um bocadinho de sal. Agora vai ao forno para acabar de cozinhar.
Então, a apresentação correu bem? Sim. Ok. E depois de jantarmos, e o bacalhau ficou muito bom, modéstia à parte, mas ficou muito bom, ainda sobrou alguma coisa porque as doses eram grandes, mas depois de jantar, eu fui editar o vídeo que vai sair no dia 1 e publiquei no Instagram a dizer que hoje não haveria vídeo, porque normalmente eu tenho publicado sempre às quintas-feiras, porque a partir de amanhã começaria o Vlogmas e a recepção, as mensagens que eu já recebi foram muito positivas e muito boas. Por isso, eu agradeço a todas as pessoas que já começaram a seguir o Vlogmas, que têm intenção de continuar a ver os vídeos, são todas muito bem-vindas por aqui. Porque eu tenho consciência que haverá dias que eu estarei desmotivada para gravar, que não vai apetecer e depois tenho que me agarrar a quem está aí desse lado a assistir e a pensar que estão a contar comigo, tenho que me agarrar a esse pensamento para conseguir depois fazer as coisas. E agora? Agora eu precisava de saber o que é que vai ser a atividade do calendário do Advento do dia de amanhã, que vai ser o dia 1, e normalmente é sempre fazermos a nossa árvore de Natal, mas este ano, como iniciámos as coisas mais cedo, já fizemos a árvore de Natal, que vocês já viram no vlog, mas anterior, então não será isso. Só que está chuva, os próximos 10 dias a previsão é de chuva, mas eu todos os dias vou ver a ver se há alguma aberta. Eu estava a ver com o Pedro se haveria eventualmente alguma coisa que nós pudéssemos fazer fora de casa, mas a algum sítio abrigado, e não há grande coisa. Então acho que vou aguardar por amanhã para preencher, colocar aqui o cartãozinho correspondente. Provavelmente será alguma coisa assim de culinária, não sei, ou então alguma coisa que eu já tenha ali preparada para ele, não sei, amanhã de manhã penso nisso, mas terá sempre que ser antes dele acordar, porque eu gosto deste efeito de surpresa. E eu vou colocar então o cartãozinho aqui assim dentro e vou deixar na cozinha. O que é que eu também tenho aqui para acompanhar as atividades? Tenho um calendário do Advento da Kinder, e já há alguns anos que não há chocolates por aqui, porque quando ele era pequenininho, quando ele ainda não entendia o que é que eram atividades do calendário do Advento, a primeira coisa que eu comecei por fazer, talvez ele tivesse uns 3 anos, foi mesmo um calendário de Advento de chocolate, mas só para ele entender a sequência e o encadeamento dos dias. Mas este ano eu decidi não comprar nenhum calendário do Advento de Legos para o Diego, apenas por um motivo, porque não encontrei nada que achasse que ele ia dar valor e gostar. Ele tinha-me dito, se encontrares alguma coisa do Minecraft ou do Roblox, gostava de ter. Mas como eu não encontrei nada que achasse que valesse a pena, então acabei por não comprar. Porque se há uma coisa que eu não gosto é de adquirir coisas para depois ficar aí quinquilharias que não vão ser mais usadas. Aqui o intuito é, pode-se comprar pouco, mas comprar alguma coisa que vá servir para agora e para um futuro. E outra coisa que vai para a cozinha é o nosso calendário do Advento de puzzle. Pronto, isto será a atividade. Não vai haver o legozinho para ele fazer, mas vai haver um puzzlezinho. Eu acho que isto tem 40 peças, 42 peças, cada caixinha tem 42 peças, então amanhã vamos começar a fazer este. Eu acho que estou mais entusiasmada do que ele, mas vou colocar isto na cozinha porque já é tarde e amanhã será só fazer o cartão da atividade do dia 1 e colocar lá. E acho que a seguir a colocar isto tudo na cozinha, vou retirar a maquilhagem, fazer os meus cuidados, as minhas rotinas da pele da noite e ir descansar, porque amanhã começa dezembro, o mês oficial do Natal.
Espero então que tenham gostado de acompanhar aqui o vlog, mas dia 2, se gostaram, deixem o vosso like, considerem subscrever o canal e vemo-nos no próximo vídeo, que será amanhã. Tchau!